A longa trajetória do artista ganhou uma linha do tempo, com 50 obras que compõem a mostra. Os registros impressionam pela sensibilidade e expressão, e um olhar bem particular. Eu estou mostrando coisas que eu venho fazendo desde que eu vim morar em Teresina, né? Seu Chiquinho, Lambi Lambi, é o primeiro que eu conheci. Se eu tive um pai na fotografia, foi esse velhinho que já vivia lá pela Praça da Bandeira. E eu vi o processo dele, me encantei, isso aos 11 anos de idade, em 64, quando eu vim morar em Teresina. E aí fui ganhando gosto pela fotografia, que era uma coisa incentivada também na minha casa, pela minha mãe. Fotógrafo de arte, Antônio Quaresma traz a pluralidade de lugares registrados nas suas viagens e outras óticas, resultado do trabalho de mestrado no exterior. Fui fazer esse mestrado em Nova York e desenvolvi esse trabalho de contar a minha história através de bonecos, né? Talvez aquela proibição de criança que menino não pode brincar com boneca, com boneco. Então eu superei essas coisas já com 40 anos em Nova York, fazendo esse trabalho com os bonecos, reconstruindo cenas de amor da minha infância e da minha adolescência. Perguntei a ele qual seria o destaque desta exposição. A resposta veio com a dúvida de quem tem muitas histórias para contar através de registros únicos. Eu gosto muito dos fotogramas, né, que eu desenvolvi no mestrado em Nova York. Eu gosto muito da história dos bonecos, que é uma série que eu ainda não terminei de fazer, que está em continuação, é um work in progress, um trabalho em progresso. Enfim, eu estou fazendo um trabalho de fotograma com raio-x e ultrassonografias do meu próprio corpo, contando as minhas doenças. Enfim, eu acho que estímulo eu tenho para continuar me expressando. Eu acho que é mais um presente que a cidade recebe através da galeria Montmartre, juntamente com o artista Antônio Quaresma, né? Eu acho que o que ele retrata aqui, o histórico dele, toda a carreira dele, está aqui representado nas várias fases que ele teve, que quem conhece Quaresma, como eu conheço, eu acho, acredito que há mais de 20 anos ou mais, a gente se sente aqui, na verdade, maravilhado, porque a gente vai mostrando, não digo nem a evolução, porque eu acho que desde o começo o Quaresma já tinha o potencial que hoje ele só está revelando mais uma vez, que todo o piauiense, o Brasil todo já conhece. A arquiteta Juliana Almeida comentou sobre o registro feito nessa foto da década de 1980. Eu sou apaixonada por essa tela, além de que ela é um marco, né, de união entre Teresina e Timon, vamos dizer assim, a ponte metálica. Ela é um momento, foi um momento único feito para um Natal, ainda com lâmpadas incandescentes, e que ele conseguiu naquele momento capturar toda a emoção de ligar um objeto tão comum e tão desvalorizado como a ponte metálica numa obra de arte que se transformou e que é atemporal. A exposição será aberta ao público em etapas para que não haja aglomeração e para que as obras possam ser apreciadas com muita tranquilidade. A gente está reabrindo com a primeira exposição com público. Vai abrir ao público na sexta-feira. Nós estamos abertos de 8 às 12 e das 14 às 18, horário comercial. E aos sábados, de 8 às 12.